Marcelo Gomes, eu sou diretor de cinema do filme Era Uma Vez Eu, Verônica. E eu fico muito feliz que esse Festival de Brasília reafirmou o talento do cinema pernambucano. Desde o Baile Perfumado, quando foi o primeiro longa-metragem que ganhou o festival aqui no Brasil, eu acho que historicamente foi o festival que mais reconheceu essa produção. Né? Eu fico muito feliz de dividir o palco com tantos diretores pernambucanos que estão aqui e que ganharam prêmios também. Eu acho que tem, o Pernambuco tem uma garra, um desejo de fazer um cinema muito forte. E eu acho que tem a ver porque o Brasil não é uma via dutra, o Brasil não se resume a Rio e São Paulo. O Brasil tem diferentes sotaques, diferentes cidades, diferentes jeitos de ser, diferentes pontos de vista. E eu acho que isso tem que ser cada vez reafirmado mais com a produção plural, né, que acontece em vários estados, e Pernambuco tomou a iniciativa porque é um estado que sempre foi o berço, né, historicamente da cultura, assim foi na literatura, assim foi em tantas outras artes, já teve o ciclo do Recife nos anos 20, e já teve tantas outras manifestações, e eu acho que com essa música forte que a gente tem no Recife, com esse cinema forte, eu acho que a gente está reafirmando essa cultura. Fico muito feliz.